Acordou a Duda, nem o Gabriel tá todo tímido na frente da câmera. Dá um sorriso pro pessoal e dá tchau. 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 Agora vai lá terminar de acordar a Duda. Tô com medo, não. Chegou um amigo do Vitor aqui. Deixa eu falar pra vocês. Ontem vocês tiveram dúvida, né? No Wave falou, Gi, você nem falou pra gente se ficou bom. Gente, foi o melhor que eu já fiz em toda a minha vida. Dificilmente, eu não vou falar dificilmente, não, porque aquele de banana ele é menos calórico, ele tem mais fibra, mais nutriente também. Mas esse aqui é muito mais gostoso. E lembra há muito tempo atrás que eu disse pra vocês assim, ah, eu tô doida com o waffle que faz aquele croque-croque. É esse aqui. Pra quem não viu o vídeo de ontem, eu vou deixar aqui. Eu tive que colocar um fundo musical, porque a minha vizinha tava com o som ligado, então... Acaba que o vídeo nem iria ao ar se eu não tivesse colocado aquele fundo musical e eu precisava passar essa receita pra vocês, tá? Eu vou dividir ele com a Maria Eduarda, porque, ó, ele é calórico, mas ele vai muita manteiga, então ele dá muita saciedade. Então, assim, uma fatia dessa, pelo menos aqui em casa, ó, come três pessoas. Até porque quando eu monto meu meio de café da manhã, tem o mamão, que eu já comi. Tem, por exemplo, um café com leite, né? Então, assim, acaba que... Tem um pãozinho de queijo, às vezes, então acaba que é bom você variar, tá? Agora, olha aqui, hoje eu vou mostrar de novo pra vocês. Só que deixa eu corrigir vocês aqui que vocês estão tortos. Olha, gente, é um... Olha, ele é enorme, tá vendo? E ele faz aquele croque-croque. Do lado de fora ele dá essa casquinha, ó. Mas do lado de dentro ele é super macio, ó. Tá vendo? Nossa, e é uma delícia. Não é, Duda? Qual que você prefere mais? Esse aqui ou o outro? Esse, né? Realmente, esse aqui é muito gostoso mesmo. E eu gosto de comer ele, sabe por quê? Um requeijão. Ele é mais docinho, né? Até porque por causa daquele açúcar de pérola que eu falei pra vocês que ele vai. Mas, gente, nossa, uma delícia. Duda comeu puro, né, Duda?
Vitor tá ali fora com os amigos dele, tomando uma cervejinha. E, pessoal... Ah, não, a Duda já até arrumou aqui o partinho dela, que eu ia dar uma ajeitadinha aqui. Tadinha, porque ela arrumou. Mas o Gabriel gosta de vir, aí ele pega os brinquedinhos dela. A Duda não liga, gente. Quando chega criança assim, ela divide. Mas aí eu ia arrumar tudo, mas ela já deu uma arrumadinha. Então agora eu vou cuidar do meu almoço, né? Vim guardar a roupa e olha a folga. Olha a folga da galera dia de semana, gente. Como que é bom estar de folga, como é bom estar de férias, né, gente? Uhum. Estão ali vendo televisão, ó. Qual que é o nome do filme, Duda? Coraline. Ah, o Coraline? Você tá vendo ele de novo? Ah, aí o papai tá vendo Coraline também? Conta o filme pra gente, amor. Você agora? Tá bom, que ele tá com uma cara de sono. Pessoal, aqui tem um lixinho pra poder levá-la pra fora. Aqui já tem uma mesa do almoço já arrumadinha. Não gravei fazendo almoço pra vocês, porque vocês viram o papo, né, que tava ali fora. Os amigos do Vitor estavam falando um pouquinho alto. E eu achei que ia ser mal educado. Eu chegar perto deles e falar, gente, tô gravando, fala baixo. Então deixei eles bem à vontade ali fora. Então já almoçamos, eu fiz uma comidinha simples. Restou dontê de ontem, tá? Restou dontê de ontem. É, restou dontê. E... tem que ir ali no mercado mais tarde comprar umas frutas, umas coisinhas que eu tô precisando. E eu deixei aqui o veneno, né, de formiga que eu falei pra vocês que eu ia comprar, porque eu tava tendo problemas com formiga aqui em casa. Ainda tem uma ou outra aqui na pia perdida, tá? Mas igual tava, gente. Graças a Deus, não. É, o produtinho que eu uso é esse aqui, ó, Formicel. Eu tinha falado Formigel, né, mas não é Formicel. Ele vem com uma seringa, mas você não precisa usar a seringa toda, não. Tipo, eu devia ter gravado o dia que eu mostrei, né? Pois é, falha minha. Mas quando eu precisar gravar de novo, quando eu precisar, né, usar aqui o veneno, eu mostro pra vocês. Geralmente elas andam muito assim nessas beiradinhas, ó. Aí você vem, tira aqui a pontinha dele, coloca aqui assim, ó. Quando vê, gente, tá pretinho de formiga. Aqui, o que eu fiz? Eu coloquei aqui embaixo um pouquinho... coloquei um pouquinho aqui em cima e coloquei lá no muro que dá pra minha sogra, porque elas estavam vindo de lá. E ó, deu pra ver, ela é 1h30, então eu tô com tempo de sobra pra poder fazer as coisinhas que eu tenho que fazer agora à tarde. Então partiu, rotina da tarde. Não tá bonitinho do jeito que eu gostaria, né? Porque tá faltando umas plantinhas aqui, ó. Lembra aquelas plantinhas que ficam aqui? Então, pessoal, tirei pra poder lavar, né? Porque é de plástico. Aqui tem que ficar de plástico mesmo por conta de gordura, né? E tudo mais.
E aqui, eu não mostrei vocês o antes, vou mostrar agora o antes para vocês poderem ver o depois. Eu eliminei algumas coisas, alguns vidros. Isso aqui estava muito sujo, porque é aonde eu coloco azeite, sal. Inclusive, tem uma amiga aqui do canal que está me perguntando muito, né, qual o material dos meus moedores. Então, vou aproveitar aqui agora para poder mostrar, tá? Parece, gente, que é um plástico, ó. Então, é por conta disso ele não enferruja, tá? Esse aqui, ali, tá vendo? Toda vez que eu abro um pouquinho, ó, cai um pouquinho de sal. Então, por isso que eu tenho que manter isso aqui. Já esse daqui parece que é um inox. Porque vocês estão vendo ali sujinho, ó, mas não é ferrugem, tá? Eu espero acabar a pimentinha toda para poder lavar ele, colocar no sol e deixo nesse sol aí, ó, um dia inteirinho. Esse daqui quem me deu foi uma seguidora, nossa, logo no início do canal. E esse gigantão de madeira quem me deu foi minha mãe. Então ali atrás eu coloquei alguns temperinhos. Aqui embaixo também tem alguns alimentos, ó. Vocês viram a bagunça que tava antes? Deixei passando aqui, né? Eu não limpei a cozinha para Natal, final de ano, ano novo, então tava desse jeito. Aqui também sobrou até espaço. A única coisa que eu eliminei aqui foram os vidros, né? Porque eu tava com excesso de vidro de palmito e óleo de coco aqui muito grande, então eu mantive assim só o mínimo mesmo. E ó, sobrou até um espacinho para poder colocar mais coisa, mas eu não vou colocar nada porque eu não tenho nada e nem tô podendo comprar nada para poder ficar ocupando espaço, né? Menos é melhor porque assim não dá bagunça. Ó, aqui ficou a gaveta, lembrando que talheres de churrasco fica tudo ali fora na área gourmet, então aqui fica só o que a gente usa no dia a dia mesmo. Aqui, gente, eu estou precisando de uma ajuda de vocês. Deve existir alguma divisória, né? Tipo essa daqui de cima, ó. Eu não vi no dia que eu fui lá naquela loja de divisória. Lembra que eu comprei para as taças ali da área gourmet? Eu não vi. Eu vi só similar a essa da primeira gaveta aqui. Já pra cá eu não vi. Então, assim, hoje tá organizado, mas geralmente é uma das gavetas que fica bem bagunçada mesmo. Aqui ficou pano de prato. E aqui embaixo ficou alguns suplás, né? Que eu uso muito pouco. Pano de chão, mas esse pano de chão aqui é pano que eu ainda não usei, tá? Tá aqui mesmo só para poder repor aquele que a gente usa aí na casa. É, esses panos de chão eu compro ele no Sinal aqui da minha cidade. Aqui, olha, uma formiguinha bem passando aqui. Vou ver se eu repito, né? Depois dessa faxina toda aí, mais veneno para colocar ali. Aqui em cima também ficou limpinho. Me perguntaram no vídeo que foi ao ar hoje se a União me patrocinou, tá, gente? Naquele vídeo do Eiffel. Não, tá? Isso aqui eu comprei, inclusive paguei em torno de R$ 8 aqui no Bahamas. E só fui encontrar lá no Bahamas do Maneonor. Aqui pra Zona Norte não tem, não. E me conta aí se vocês também colocam pregador nas embalagens, gente. Eu coloco, tá? Tudo aquilo que não cabe na garrafa, né? Que vai sobrando o restinho, eu mantenho aqui, ó. E põe tudo pregador. Lado de cá também, ó, ficou organizado. Tá parecendo que tem pouco copo, né? Realmente tem, porque o restante tá ali fora, né? Secando e já já eu vou guardar. Aqui eu nem fiz muita coisa, não, em cima da pia, só limpei mesmo, né, na hora do almoço. E coloquei aqui agora, ó, falta uma hora uma massa de pizza para poder sovar. Ela tá ali dentro, ó, já já ela vai crescer, porque hoje nós vamos jantar, né, pizza. Como tinha mais ou menos uns 3 meses que eu não sabia o que era limpar esse armário aqui, na verdade vocês estão vendo que eu tô pegando a cozinha aos poucos, né? Peguei essa área do fogão aqui um dia, hoje tô pegando aqui. Lá pra semana que vem eu começo aqui, ó. Enquanto isso eu vou mantendo a limpeza, né? Na casa inteira. Eu precisei usar. Isso aqui eu nem usei, não. Isso aqui eu não precisei, não. Mas esse daqui eu precisei usar quase que no armário todo, porque ele tava com um pouquinho de gordura, né? Porque eu não vim aí fazendo a manutenção de uma vez por mês. Então hoje eu já precisei usar isso aqui. Geralmente eu não gosto de usar esses dois aqui, porque o material que tem aqui nesse armário não pode, tá? Usar esses dois produtinhos aqui, porque é amarelo. Isso aí quem me disse foi o rapaz que montou os meus planejados aqui da área gourmet. How I try, written down the words to say. It is time, I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out. Wanna do this right. There's no doubt in my mind. Baby, you're touch my
sentar na mesa? Eu. Maduzinha. Arrumamos a mesa aqui mesmo, porque o Vitor saiu com o tio dele veio pegar ele aqui pra ir num lugar que agora eu não me recordo. Eles não vão demorar, né, Duda? É. Mas como já é quase, olha lá, um pouquinho mais de 10 horas, a gente resolveu comer sem o papai mesmo, né? E termina o vídeo pra mamãe. Se você gostou desse tipo de vídeo, como que fala? Eu sempre esqueço. Avaliar o vídeo, né? Isso. A pessoa não pode ir clicando em gostei se ela não gostou, né? É. Né? Ela tem que avaliar o vídeo. Avalie o vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito. Até o próximo vídeo. Tchau. E eu vou deixar a noite de pizza que nós tivemos aqui em casa, onde tem receita de vários... Ai, vários recheios pra pizza. Eu com uma mão só tentando pegar aqui. Vários recheios pra pizza... Inclusive, onde eu ensino a fazer essa massa deliciosa, tá bom? Beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.